Notícia chocante. Uma mulher foi presa depois de abandonar os próprios filhos dentro de casa. Segundo a polícia, a criminosa trancava as crianças sem comida, sem água. Sabe para que ela fazia isso? Não era porque ela queria por pura maldade, não. Ela se justificou. Diz que fazia isso com as crianças para curtir baladas e bares da cidade ao lado do namorado. Que crueldade. Não se importava com as crianças porque abandonava. Só que, além de abandonar, ainda tinha a frieza de deixar as crianças sem comida, sem alimento, sem água. Imagine o que essas crianças passaram. Poderiam ter perdido a vida, viu? Por conta dessa negligência, desse maus-trato, né? Contrair várias crianças. Vamos direto para o local, para essa casa, onde não só a polícia esteve, mas a nossa equipe também. Na residência, os policiais encontraram as crianças trancadas dentro de um quarto sem água e sem comida. Olha como é que estão as crianças aqui abandonadas. As crianças estão abandonadas desde ontem. Vem cá com o titio, vem. Vem cá com o titio. A polícia chegou até essa casa na zona leste de Manaus por meio de uma denúncia anônima. Aqui é mais uma criança aí resgatada, está abandonada desde ontem. Estamos conduzindo, tentar localizar a mãe para fazer a apreensão da mesma. A mãe das crianças, identificada como Jéssica da Silva e Silva, de 23 anos, chegou no local depois que os policiais resgataram os menores. Ela informou que estava na casa de um namorado. Esta é a residência onde as crianças foram encontradas em situação de abandono. No dia seguinte, os policiais militares vieram até o local para verificar a situação da família. Só que quando eles chegaram aqui, nesta janela estava uma criança de aproximadamente 3 anos de idade, na mesma situação, sozinha. Os policiais ficaram cerca de 15 minutos esperando até que um adulto aparecesse. Logo após isso, chegou um cidadão afirmando que seria o enteado dele e que não o levou para fazer um saque de dinheiro, um procedimento particular, porque estava com um problema de saúde. Não importa se é meia hora, uma noite, ou um minuto, ou algum segundo, tanto faz. Deixou a criança sozinha, é menor, incapaz, será abandono de incapaz. Abandono de incapaz é um crime previsto em lei e pode levar o responsável a cumprir pena de 3 a 6 anos de reclusão em caso de condenação judicial.